aplaudir os nossos dois heróis que capturaram o tigre, Tom e Jerry. Por favor, aceitem essas medalhas de ouro maciço como homenagem à coragem de vocês em nome do prefeito. Parabéns, Tom e Jerry! Oh, pessoal! Aquilo ali não é um tigre, é uma capivara! Oh, logo agora que eu estava me divertindo... Mas como? Silêncio! Silêncio! Para! Se a capivara não é um tigre, então... Cadê o tigre?